Hello class, I am Miss Tanya and today we are going to start Unit 4. Estamos começando a unidade 4. Antes de nós entrarmos no assunto da nossa unidade, eu quero lembrar você alguns assuntos que nós aprendemos lá quando você estava no primeiro ano, quando você estava no infantil, por ali, ok? Vamos lá. Eu quero lembrar pet animals. Quem são os pet animals? São esses bichinhos lindinhos que a gente mantém em casa, mas assim, só para tratar com amor, só para tratar com carinho, porque eles não nos dão comida, eles não nos ajudam a trabalhar, eles não têm nenhum outro propósito, a não ser nos fazer companhia, estar na nossa casa, enfim, na nossa proximidade. E o outro que eu quero lembrar são os farm animals. Esses são os animals que têm algum propósito. Alguns nos dão ovos, outros nos dão leite, outros até nos dão a própria carne, não é verdade? Enfim, são aqueles que a gente mantém, às vezes porque eles nos ajudam com a força, né, do trabalho. Enfim, são os farm animals. E entrando na nossa Unit 4, eu quero falar sobre wildlife animals, que são esses animals aqui que não tem assim, a gente não precisa procurar o alimento para eles. Eles encontram o alimento, eles caçam, eles encontram água, eles buscam por isso. Eles encontram a casa para eles estarem, a casa deles, né? E muitas vezes eles são perigosos para serem mantidos muito perto de nós. Esses são os chamados wild animals. E eu quero falar sobre alguns deles para você, para a gente poder entender o assunto da unidade 4. Vamos começar. Nós vamos aprender então o nome desses animals. Eles são... Eu vou colocar o áudio, você vai ouvir, você vai repetir. Eles são... Listen. Dolphin. Repeat. Dolphin. Listen. Bat. Repeat. Bat. Listen. Zebra. Repeat. Zebra. Listen. Crocodile. Repeat. Crocodile. Listen. Snake. Repeat. Snake. Listen. Parrot. Repeat. Parrot. Listen. Penguin. Repeat. Penguin. Listen. Monkey. Repeat. Monkey. Listen. Lion. Repeat. Lion. Listen. Giraffe. Repeat. Quando Giraffe. nós estávamos vendo a Unit 3, nós vimos que alguns toys podiam ser separados pelo número de rodas de wheels que eles tinham, pela cor que eles tinham, e eu quero dizer que a mesma coisa acontece com os animals. Eu vou dar para você dois exemplos. Olhem, por exemplo, aqui, penguin. Penguin has 2 legs. 1, 2. Lion. Lion has 4 legs. 1, 2, 3, 4. Então, perceba que eles têm a sua própria característica. Eu posso dizer, por exemplo,
It is black and white. São as cores dela. Mas esse aqui eu posso também dizer it's black and white. Esse aqui eu posso dizer it's brown, it's gray. Então, também com os animals, eu posso separar por grupos onde eles têm as características semelhantes. Eu quero que você dê uma olhada agora nessa cena. Veja. At the Wildlife Park. Perceba que Wildlife Park é um parque onde esses wild animals ficam mais ou menos soltos, vamos chamar assim. Eles têm um ambiente muito semelhante ao que eles vivem naturalmente na selva e etc. Eles reproduzem esse espaço e a gente pode visitá-los. Eles não nos oferecem riscos, mas também não são mantidos naquela gaiola apertadinha como os zoológicos antigamente faziam, né? Então, esses são chamados Wildlife Park, porque eles têm aqui, ó, a vida livremente, a não ser, claro, os casos perigosos como a snake, porque ela é capaz de subir qualquer superfície, né? Então, são muito perigosos. Então, eu quero que você dê uma olhada aqui nessa imagem. Quais são os animals que você consegue ver que estão aqui? Eu tenho lion, eu tenho giraffe, eu tenho zebra, monkey, bat, crocodile, penguin, dolphin, parrot, snake. E os nossos amiguinhos, Mitch, Flo, Pop, Teach, eles estão num passeio aqui nesse Wildlife Park. E eles resolveram brincar de Guess Game. Guess Game é um jogo de adivinhação. Eu começo a dizer como são os animais que eu estou pensando e você tenta adivinhar qual é o animal que eu estou pensando. E foi assim que eles começaram a fazer essa brincadeira. Nós vamos ouvi-los e eu quero que, ao ouvi-los, você encontre quais os animais que eles estão pensando e adivinhando. Vamos lá? Assim que você ouvir, você pegue o seu lápis, você pode pegar o seu livro, né? Na página 29. Take out your class books on page 29. 29. Pegue o seu lápis, your pencil, e à medida que você ouvir eles conversando, identifique quais são os animals e marque onde você encontrá-los. Mas eu quero mais uma vez lembrar você. Você não precisa entender toda a conversa que ele vai falar. O que você precisa é observar a cor do animal que ele está falando, quantas legs ele tem, e o nome depois, para que você localize nessa imagem, ok? Vamos lá, começando
Listening 2.1. Listen and find. Can you guess the animal? A pergunta é: Can you guess the animal? Can you guess the animal? Você consegue adivinhar o animal, né? Mais ou menos assim, você consegue pensar qual é o animal que eu estou falando. Can you guess the animal? Vamos lá. It's brown. It's brown. Se ela diz que it's brown, eu já sei que não vai ser o dolphin, não é brown. Eu já sei que não será o crocodile, não é brown. Então, fique atento. A monkey. Yes. Monkey. Então, você vai lá, procure onde estão os monkeys e marque number 1. O próximo. Can you guess the animal? It's got 4 legs. It's got 4 legs. A crocodile? No, it's black and white. A crocodile? No, it's black and white. Não é um crocodile porque ele tem 2 cores, black and white. E o crocodile não é black and white. Vamos lá. A zebra. Yes! A zebra. Marque aí onde você encontrar zebra. Próximo. Okay, Titch. It's grey. It's gray. Tá dizendo a cor do animal. It's gray. It's big. It's big. É grande. A dolphin. Yes. A dolphin. Yes. Continue. Well done. Okay. It's brown. It's small. It's brown. It's small. Pequeno. It's got 2 legs. It's got 2 legs. 2 patas. Quem será que ele está falando? I know. A bat. A bat. Procure aí na imagem onde está a bat. Próximo. Yes. My turn. Vamos lá. It's black and white. It's black and white. I know. A zebra. A zebra. No, listen. No, a zebra já foi. Listen. Listen. It's got 2 legs. It's got 2 legs. A zebra tem 4 legs. Então, qual é o animal? Easy. A penguin. A penguin. Ok? Próximo. My turn. It's brown. It's got 4 legs. It's brown. É a cor dele. And it's got 4 legs. 4 patas. Quem será? It's a lion. Yes, It's a lion. Yes. it's a lion. My turn. It's green. It's long. It's green. É a cor. And it's long. É comprido. A snake. A snake. Uma cobra. A
snake? No. No. Listen, it's got 4 legs. No. Listen. Ele tem 4 legs. E a snake, a cobra, não tem 4 legs. De quem que ele está falando? A crocodile? A crocodile. Yes. Yes. Próximo. My turn. It's big. It's got 4 legs. It's big, é grande. It's got 4 legs. 4 patas. It's orange and white. It's orange and white. São as cores dela. Quem será? It's a giraffe. It's a giraffe. Yes, Mitch, that's right. Yes, Mitch. That's right. It's correct. Próximo. Okay, it's green, red, yellow, and blue. It's green, red, yellow, and blue. 4 colors. 4 cores. Easy, a parrot. A parrot. Então, aqui foi o joguinho de adivinhação, né? E aqui nós aprendemos alguns wildlife animals. Agora, você tem um grande desafio, fazer a nossa atividade que nós vamos colocar. Atenção! Próximo vídeo, nós vamos explicar. See you!